Fala galera, tudo bem com vocês? Então, hoje eu vou gravar um vídeo montando um avião com esses itens que eu já tinha pegado, né, pra já deixar preparadinho. E acho que vai ter que ter 3 partes desse vídeo. Uma pra poder montar, 2 pra poder pintar e 3 pra poder brincar. Então acho que vai ter que ter 3 partes desse vídeo, mas não sabemos, né? Vou colocar vocês aqui no chão. E eu vou... Ah, gente, peraí. Eu tenho que pegar uma almofada, porque eu não vou sentar nesse chão frio, né? Então, peraí. Sim. Aí... Sentei. Tá, muito bem. Vou tirar meus chinelos. Tá bem pesado isso daqui, porque aqui tem alguns itens, né? E aí nós temos essas caixas de papelão. Essa que é bem grande. Essa que é um pouco menor, mas é grande de altura. E essa que é larga, ó. Então, eu não sei. Gente, não tá aparecendo meu rosto. Não tô gostando disso, porque eu quero que apareça meu. Vocês deveriam estar aqui. E eu sentada ali. Mas como é que eu vou colar vocês ali? Me diz. Não sei. Parece meu rosto, por favor. Aqui, parece que eu quero cortar meu osso. Tá. Deixa vocês por enquanto. Aqui. Pronto, agora sim. Consegui mostrar meu rosto. Produção, eu não consigo mostrar meu rosto. Eu queria que ficava lá, né? Mas aí lá não aparece meu rosto. O que que eu faço? Vai estar em cima de alguma coisa? Mas tipo o quê? A produção tá me ajudando aqui, gente. Não vai cair. Pronto, a produção me ajudou aqui. Produção chamada Super Heroína Mamãe. Tá ali. Tomando um chimarrão. Tá. Eu tô em dúvida. Se eu faço o meu avião aqui nessa caixa ou nessa. Nessa que vocês estão, eu não caibo. Caibo. É caibo que fala? O quê? Caibo. O que é isso? Cabo. Caibo. Caibo. Não sei como é que fala. É caibo? Tá. Ó, vamos entrar dentro dessa caixa pra ver se eu entro. Eu entro, mas para um avião isso daqui não funciona. Socorro. Socorro. Como é que sai da caixa agora? Como é que sai da caixa agora? Dicas aí nos comentários como é que sai de uma caixa. Vira pro lado. Vira mais. Aí. Ai, a caixa vai arrebentar. Legal. Essa caixa não vai ser meu avião. Melhor eu virar pro lado como produção. Consegui. Saímos. Nossa, a caixa agora ficou bem largona, né? Mas tá, saímos da caixa. Agora cadê a outra caixa? Ah, tá bem na minha frente, mas eu não enxergo. Ótimo. Ai. Tem coisa dentro. E agora? Tá, antes eu vou tirando as coisas e vou mostrando pra vocês o que eu vou ocupar, né? Pra fazer o avião. Fitas coloridas. Galera, que tava aberto daqui. Canetinhas da Faber-Castell. Post-its. Post-its da Mini Biju. É da Xing Li.
crepe, fita durex, grampeador, cola, giz de cera. Aqui em casa tem um monte de tampinha. Eu peguei uma de cada cor. Peguei uma vermelha, uma amarela, branca, azul bem forte, verde na verdade, azul forte, azul fraco e verde claro. Bastante cores para o nosso avião. Esse negócio, gente, que a gente pega e coloca o papel e aí o papel fica bem durinho. É bem bom isso aqui. Lápis e mais canetinhas e caneta preta, caneta colorida, para poder deixar nosso avião bem bonito. Por dentro, porque por fora eu vou pintar com tinta. Papel. Achei mais uma tampinha cor-de-rosa. Mais uma canetinha. Uma bolinha, uma miçanga, não sei porquê. Lixo, também não sei porquê. Meu Deus. Vocês estão caindo, gente. Tá, agora vamos entrar no avião, do outro avião. Pra ver como eu vou escolher. Vamos sair daí. Oi, Dani, bom dia pra você, bom dia pra todo mundo. Ainda não. Isso porque a estrutura... Mar. Aí. Ih, já não gostei. Tem uma fita aqui dentro. Ele é melhor. Só que eu gostei mais desse. Que é mais duro. Esse daqui, ele é muito mole. Eu parece que tô já no chão. Esse ali, ele tem o fundo da caixa mais forte, resistente. E esse aqui, olha aqui. Eu rasguei, então não tem mais como usar. Rasguei? Tá sem chinelo. Não, é que eu tô por aqui porque é pra fazer melhor. Então vai ser esse daqui, porque eu tô dentro do avião. Como é que eu vou entrar dentro do avião com chinelo? Vai. Só vai ser um pouco difícil de sair desse. E eu tô com medo de rasgar, porque essa é a última caixa que cabe eu. Ai. Ó, a gente pode fazer assim, ó. Ai, cara, deixa eu não pegar ele. Ó, a caixa tá aberta. Ó, eu vou usar assim. Por quê? Não sei. Não. É que essas seriam as asas. Só que aí eu não caibo assim, sabe? Eu nem comecei a fazer o avião, tô decidindo a caixa, mas acho que vai ser essa. Vai ser essa daqui sim. Seria melhor se tivesse outra dessa daqui aqui, né? Mas acho que já rasgaram. É uma pena. E daí essa vai ficar para minhas costas e essa vai ficar pra mim fazer tipo colocar os botões, sabe? Os botões vai ser assim. Eu acho que não vai ter mais avião porque eu rasguei todas as caixas. Estaria todo mundo muito preocupado. Ali no chão, a gente vê resquícios de muitos vidros. Por quê? Rasguei a caixa. Tiveram que quebrar as janelas para dispersar o ar que envolve durante toda a manhã e a parte da tarde, porque o fogo ele se alastrou rapidamente, Darlison. Então, informações de momento. A gente está mostrando o prédio de 10 andares que fica na Ave do Chaim, aqui na região da 25 de março, com a Ave do Chaim. Vamos fitar aqui. Gente, quando eu terminar de fitar, eu já volto. Pera aí. Voltei, gente, e eu decidi que a caixa não vai ser mais pra mim. Um avião, na verdade. Vai ser pro meu gato, galera. Porque eu vou rasgar do avião pro meu gato. E acho que aqui ele vai caber. Cada vez eu tô deixando o celular cair. Tudo bem. Vai lá, não sei como é que eu vou fazer. Não faço a mínima ideia. Como você faz um avião mesmo?
futebol, confusão, muita correria, pancadaria. Eu vou colar os botões, eu vou fazer essa parte do motor aqui. Antes do jogo da Copa do Brasil. Alguns flamenguistas, mesmo sem ingresso, furaram as barreiras e invadiram o Maracanã. Então, vamos botar aqui os botões. Polícia Militar E depois a gente vai escrever embaixo para que eles servem. Eu quero fazer um botão que gira. Vamos ver como é que vai ser. Vamos primeiro fazer então os botões. Só que o problema é, eu tô sem... Na verdade eu tô com... Ah não, vou fazer com fita, é isso? Fita é bom. Então vamos fazer aqui. Assim é a frente do avião. Tá. O botão branco vai girar. Por que o botão branco vai girar? Porque ele vai... eu não sei. Mas vai se girar o botão branco. O botão azul. E o botão amarelo vão girar. Os outros 5 vão ficar assim pra já explicar. Tá, então vamos fazer primeiro os mais fáceis, depois a gente fica com os difíceis. Primeiro vamos fazer os mais difíceis, que é o que eu faço sempre, né? Vamos pedir aqui a ajuda da produção. Produção. Mamãezinha. Produção. É que eu preciso fazer um furo. Como é que eu faço esse furo? Aonde? Aqui, ó, pro botão girar. Vem aqui ver. Que eu preciso que o botão... Termina aí teu shima. A produção vai terminar o shima dela ali. Aí depois ela vem aqui me ajudar. Então... Vamos ver. Quê? Aonde tu quer fazer? Aqui, ó, nessa parte, que aqui vai ser o motor. E daí vai ter os botões que vai clicar, né? Que só vão ficar assim parados. E os outros... Não fala em cima. Não, eu vou colar, só que uns eu quero que gire. Eu preciso que faça um furo para os botões girar, né? Pra eles ficarem soltos. É lamentáveis essas cenas. É que Tipo assim, ó, vou dar um exemplo. Esses botões aqui, 3 vão girar. Então eu vou ter que fazer 3 furos. Só que os furos tem que ser um pouco apertadinho pro botão poder girar. e agrediu com uma voadora o goleiro Cássio. A gente vai voltar a falar de futebol e vamos mostrar os detalhes também do que aconteceu aqui no litoral de São Paulo. Renata, obrigado. Enquanto isso, ó, vou mostrar pra vocês. Esse vai girar, esse vai girar e esse vai girar. Vamos patrocinar aqui a Fonte Life, Água da Pedra. Estava dentro do carro com a mulher, também dele, fizeram uma discussão, o cara simplesmente se matou, Essa daqui que eu acho que é Cristal da Terra. matou primeiro a mulher, depois Coca-Cola. tirou a própria vida. Agora, os detalhes teria motivado A Britânia. a polícia também vai Nossa, mas também as tampinhas não cadê aí, né? que vai trazer informações atualizadas sobre esse caso. Não adianta eu fazer com Tesoura. No exato local onde tudo aconteceu, a notícia de agora foi durante essa madrugada. O que a polícia já sabe até agora sobre esse homicídio seguido de suicídio? Meu irmão, bom dia. Excelente dia para você também, Gabi Soares. Estou em frente à casa onde o casal morou por muito tempo. Porque vai morou, girar. Gabson. Eles estavam Agora vai separados. ficar esse furo ali. Casal de policiais Vai ficar esse furo militares, ali. Que furo? Esse que tu soldado fez. Tavares, Sim, mas tu pediu pra fazer essa. Pra poder girar? É, mas ele não vai girar, ó. se apaixonaram. Como é que ele vai girar dentro? Moraram juntos. Tá Alugaram bom. antes da casa. Vieram pra cá. Assim, então. Era o fluxo, Hã? mas infelizmente, por conta das Não vou fazer isso nos outros. Vou deixar assim assim. Tavares, Não gostei. ele não aceitou. Ó, gente, não vai girar, então eu vou deixar assim. Não gostei, mas tudo bem. Ao se separar, ela pegou a casa. Fita, tesoura e vamos colar os botões, né? Vamos colar em cima para não aparecer esses outros furos que tem aqui. Aí, Para morar com ele, para dividir o aluguel. Mas a intenção dele era reatar e se a gente vai fingir que houve algum problema técnico no motor? Meu gato vai amar brincar disso, galera. Vai amar, sim, vai odiar.
Ele não gosta de ficar dentro de caixa. Não vai gostar. Eu vou fazer. Parou exatamente onde estava esse outro carro estacionado. Se ele não gostar, eu brinco. Olha só, marcas do estilhaço Que foi? Eu gosto de brincar de avião. do carro. Começaram a conversar. Essa Vocês conversa, podem perceber, né? acabou Mas tudo bem. progredindo para uma discussão, se escutar. Gente, quando eu colar todos os botões que vai demorar aqui, eu volto com vocês. Porque esse vídeo senão vai ficar muito longo. Então, pera aí, eu já volto. Voltei, galera. E coloquei mais botões, né? Esse daqui que eu tenho colocando. Coloquei mais 3. E os outros eu não vou colocar. Vou deixar só esses 3 aqui. Tá bom. Vou explicar pra vocês. Esse daqui, o branco, é pra pilotar, ele mexe. Daí o vermelho é pra turbulência, mexe também. O azul é para abrir a porta das pessoas comum, pra comum. E o amarelo é pro VIP, pra abrir a porta do VIP, né? Vai ficar assim. Meu gato ainda não viu, ele não tá vindo aqui, não sei porquê, senão ele já estaria me Aqui eu tenho um post-it, eu vou pegar ele pra fazer tipo o piloto, sabe? O piloto não, tá? Pra fazer que tá indo reto, pro lado, pro outro, pra trás, entendeu? Vamos fazer isso, né? Não precisa mais disso. Tá. Agora que a gente já fez ali, eu vou... Não vou colorir, vou deixar assim. Já que pro meu gato, se fosse pra mim eu ia colorir. Já que pro meu gato, não vou precisar colorir. Aqui, pra dentro, eu vou escrever. Escrevi voando com Maria. Vou fazer um coração. Tá. Agora, pra parte de dentro, eu vou escrever base quentinha do Mustang. Base quentinha do Mustang. É a base secreta dele. Tá. Vai ficar pra dentro por enquanto. Lápis de cor não vou mais usar.
canetinhas. Eu vou escrever Mustafa. A canetinha vai chegar, depois vou usar pra fazer outra coisa. Tesourinho vai usar, tetrapo também não, ficou não. Gente, a base tá pronta. A base não, o modelo tá pronto. Né? Tá pronto. E aí eu vou pegar o velho, eu vou colocar um pano aqui e eu já volto. Peraí que eu vou pegar ele. Gente, não teve parte 1, parte 2, parte 3, fiz tudo nesse vídeo. Mas brincar vai ter que ter parte 2. Porque o velho tá dormindo bonitinho. Eu até vou mostrar pra vocês como é que ele tá dormindo. E eu não vou tirar ele dessa fofurinha pra ir lá no meu avião, né? Então, gente, foi esse o vídeo. Espero que tenham gostado. Tchau!